Um dos locais que eu acho bem representativo para a cidade de Goiânia é o Parque Botafogo. Primeiramente, que foi um dos primeiros locais onde vieram várias famílias, né, com o intuito de povoar a cidade de Goiânia. E ali se construiu um local de lazer para todos, né, que ali foram chegando. Então eu acho muito representativo para a cidade de Goiânia. É um local, assim, hoje nós estamos vendo ali, fica ao lado do Mutirama. Então é muito bonito, assim, e faltando assim uma revitalização para que realmente esse parque seja acessível a todos os goianienses. É, primeiramente, que é um local que fica bem no centro da cidade de Goiânia, então é bem acessível, é um parque assim, que é uma extensão muito grande e de grande significado para a nossa cidade, para a nossa capital aqui e para todos os goianienses que queiram um local para passear, para se distrair, para descansar um pouquinho e ver umas maravilhas que tem.